você que assiste o meu canal, começamos agora uma nova jornada de sacoleira. Estamos nós aqui de madrugada tomando café. Madrugada não, que hora é? Já vai dar 10. 10? 10:35. Onde é que a gente tá agora? Aqui é Paraíba já? É da Paraíba? Aqui é onde? Não sei. Estamos em algum lugar. Catarata. Catarata? É assim mesmo, é? Mataraca. Mataraca é bom hoje. Estamos na churrascaria Chimarrão. Eu vou procurar onde é a localização, eu boto aqui. Tomando um cafezinho 10 horas da noite para depois a gente dormir no ônibus. Já vai olhando aqui. Quero fazer xixi. Meu povo, 3:30 da manhã. Chegamos. Na tranquilidade, que o povo ainda tá dormindo dentro do ônibus. Não vou prometer gravar, porque eu vou estar ligada nas compras. Mas vocês ficam aí que eu vou mostrar. Da manhã e eu já tô quase lisa, mas também é o tamanho da bolsa, só pra vocês terem uma ideia. Olha quem chegou. Aí tô esperando minha tia aqui na praça de alimentação, que a gente se separou, né? Ela foi pro resolver as coisas dela e eu gosto de ir fazendo zigue-zague. Como eu tô voltando agora, então eu quero ver o que que tem, né, de moda e o que tem preço bom. Eu não tô levando modinha, porque pelo menos a minha clientela de cabelo, que é a que vai ver as roupas, não são clientes de modinhas, né? Aquelas roupas que são da estação e se passar a estação já não tem mais graça. Então eu tô levando roupas que são de vestir normal, né? Que eu acho que vai agradar meu público de modo geral. Tem roupa de muito boa qualidade e tem roupa mais simples que dá pra vender mais baratinho também, né? Então eu tô pegando um pouquinho de cada e tô esperando minha tia, que ela já tem as encomendas dela, ela também tem a lojinha dela, então ela já sabe o que ela precisa. Então vamos tomar café agora. Eu ainda não tomei café, eu tomei num das bancas que eu fui, a moça ofereceu um cafezinho, um pedaço de bolo. Aí eu tô aguentando até agora, mas tô esperando ela pra gente ir tomar café. Zé, onde é que mamãe tá? Olha, é um shopping gigantesco, onde eu comprar roupa para levar para a loja. Um beijo, viu? Que pensa que é fácil a vida de sacoleira, estamos nós aqui em algum lugar na Paraíba, na beira da estrada, esperando o momento certo de Deus nos livrar da morte. Da morte não, mas da blitz. Ai, meu povo, a gente tá esperando uma solução pra gente fugir da fiscalização. Já foi pego 3 ônibus. Aí o povo tudo aqui fora, indo no banheiro, entregamos na alma pra Deus. Quem tá orando agora, quem tá rezando, reza. 9:10. E a gente tá aqui de castigo. Chegaremos na hora? Jamais. Mas chegaremos vivos. Em nome de Jesus, vamos escapar dessa. Já tô em casa desde ontem à noite. Eu não gravei mais pra vocês.
Ontem, ó, deixa eu mostrar aqui como é que tá a cama. Todas as mercadorias ainda estão nos sacos. E depois eu vou organizar tudo. Por isso que eu não, eu tenho que saber o quanto foi que eu gastei, né? Quanto eu paguei em cada peça pra calcular valor de preços. Aí deixa eu contar pra vocês. Não tem como eu gravar detalhado lá, tá? Até porque a gente é vendedora, né? Eu não posso pegar e mostrar pra vocês com detalhes os valores das minhas mercadorias. Até porque eu tô me queimando e queimando todo mundo que revende, tá? Então, não dá pra mostrar detalhes pra vocês, tá certo? Porque vocês entendem, né? E não tem como parar lá pra ficar gravando. Porque a gente tem que estar atento à nossa bolsa, né? O que a gente tá comprando, o que a gente tá fazendo pra não comprar besteira, pra não fazer besteira, não perder dinheiro. Graças a Deus lá é tranquilo. Você fica assim no alerta, mas é tranquilo em questão de assalto, né? Assim, na hora. Já em Fortaleza, como é no meio da rua, é mais fácil, né? Mas lá em Santa Cruz é mais tranquilo por ser um espaço fechado. Então, não tinha como gravar detalhes, tá certo? Mas algumas coisinhas assim deu pra vocês verem. Aí, a previsão pra gente chegar aqui ontem era 7 para 8 horas da noite. Só que o ônibus já saiu atrasado. A previsão de... pra todo mundo tinha que estar no ônibus de meio-dia. Só foram sair de um e pouco. E também, no meio do caminho, a gente foi... O motorista teve que desviar o caminho pra fugir de fiscalização. Porque foram 4 ônibus pegos, né, de fiscalização. Quem é sacoleiro sabe como é ralado e que no final das contas, como é que se diz? A corrupção, né, pai? Apesar de ser um negócio que não tem nota, mas não é um trabalho, né? Esse negócio já existe há anos e anos, não tem o comércio lá pra ser vendido. Só que a gente sabe que o pessoal quer tirar dinheiro de quem? Dos pobres. Aí o que acontece? Para os ônibus pra pegar dinheiro, ou pra multar, ou pra pegar mercadoria. E graças a Deus, Deus livrou o nosso ônibus, né? Infelizmente, pegou 4 ônibus de outras pessoas, porque tem várias pessoas que organizam a viagem, né? E o nosso, graças a Deus, Deus livrou. Então, a gente teve que passar um tempo parado na beira da estrada, lá num posto de gasolina, para dar um tempo de ver se estava tranquilo a gente passar, porque ninguém quer perder sua mercadoria. Imagine o pouco que eu comprei, né? O pouco que eu investi, eu perder... Então, a gente passou um tempão lá parado, depois a gente teve que ir para outra cidade mais segura, né? E a gente teve que ficar lá também mais de hora parada dentro do ônibus, esperando resolver. E graças a Deus, Deus livrou a gente. Então, com isso, a viagem atrasa, né? A chegada, mas era o que eu tava dizendo pra minha tia. Eu não me importo a hora que a gente ia chegar, até porque tava todo mundo bem alimentado. Tinha biscoito na bolsa, tinha tudo na bolsa. A gente tava protegido de sol e chuva, né? Dentro do ônibus. Então, assim, a gente chegando em paz, eu podia chegar daqui a uma semana. Não, uma semana já não ia ter mais dinheiro. Mãos. E essa é a vida da sacoleira, tá, meu povo? Aí a gente já tá em casa, a gente chegou ontem, já era 11 e pouco, né? Quando a gente chegou ontem. Júnior foi buscar a gente na rodoviária, eu deixei minha tia também mora aqui no bairro. Zé Miguel, feliz da vida, ele estava morrendo de saudade. E aí, estou aqui nessa situação, estão vendo só? Tava dando uma pré-separada, porque agora a gente vai lá no Alecrim. Ver a questão de cabides. Lá na feira também tinha cabides, mas fica praticamente a mesma coisa do Alecrim. Tem uma lojinha lá no Alecrim que o preço é praticamente a mesma coisa, praticamente. Por que que eu não trouxe de lá de Santa Cruz? Porque o dinheiro que eu levei foi só pra roupa. Então, se eu fosse levar o dinheiro que eu tinha pra roupa, pra comprar outra coisa, eu não ia trazer de roupa, né? Então, aproveitei tudo em roupa. E aqui, por mais que seja mais caro um pouquinho, a gente vai olhar... Mas pelo menos a gente passa no cartão, né? Divide várias vezes. Eu não ia ocupar minha mala com cabide, essas coisas. Ia ser mais complicado. Então eu preferi comprar as coisas aqui, que não vai ser muita coisa, não. Vou só comprar cabide, ver arara simples mesmo, de ferro. E algumas besteirinhas que precisa pra gente começar. Hoje o salão vai estar fechado, porque eu tenho que organizar isso. O salão vai passar por reforma, então a gente vai fazer aos poucos. Não tem como eu gravar pra vocês um vídeo assim, começando a reforma hoje, já terminando. Não, não tem. Daí vai fazer por partes, né? Vamos primeiro adaptando pra poder depois organizar tudo da forma que a gente quer. Mas a gente vai mostrando os detalhes pra vocês no dia a dia, tá certo? E agora, além de dona de casa, né? Cabeleireira também, essa é a minha vida de sacoleira, que se vocês gostarem... Eu continuo dando dica pra vocês, vou trazer dica pra vocês, tá certo? Porque tem muitas coisinhas lá que, se você não souber o macete, você dança lá na hora da feira. Então, vamos embora. Partiu Alecrim. Hoje tá chovendo muito, muito, muito. Zé Miguel tá no reforço dele, a gente vai lá buscar pra gente ir no Alecrim rapidinho. Só pra comprar umas coisinhas pra começar a organizar aqui o salão. Tá
Meu povo, a gente chegou da Alecrim agora. Foi tudo muito rápido. A gente já chegou na loja, olha. Já comprou. Aí compramos assim, ó. Eu quero comprar um dia minha loja bem lindinha, toda padronizada, mas por enquanto, que a gente não pode gastar, a gente tá investindo, então a gente tem que comprar, assim, as coisas mais em conta. Mas eu comprei do tipo de cabide que é mais resistente, né? Esse daqui foi 12 e pouco, não foi? 12 alguma coisa, acho que foi 12 reais com 10. Esse é mais resistente, pra ele não dobrar assim, ó. Tinha outro mais barato, mas era mais fraco. Então eu comprei 20, 30, 40, comprei 40 cabides assim, normal, e, deixa eu botar aqui, e aí comprei 30 desses daqui, ó. Que ele vem com pegadorzinho, né? Cabide nunca é demais. Eu não sei, eu não contei a quantidade de roupas que eu comprei. Mas eu acho que vai dar, vai ser o suficiente. Aí esse daqui ele vem com pegadorzinho que a gente ainda vai colocar. Tá vendo só? E aí comprei duas ararinhas dessas aqui, ó. Tá vendo só? Já quebrei uma. Ai, ai. E compramos a pistola de colocar preço. Cadê, meu filho? O saco da pistola? Não tá, bebê. É o outro. Ah, esse aqui. Ai, comprei dois manequins, ou dois cabides desse daqui, ó. 3D. Que vem a barriguinha. Não é de grávida, não, né? Isso aqui? Acho que não é, não, né? Normal, de mulher, esse aqui, ó. A silhueta. Pra botar vestido, né? Deixar mais exposto. E compramos a pistola de botar preço. O refilzinho. E o bloquinho de preço, né? E aí não deu nem 200 reais. Isso aqui a loja tá dividindo em 4 vezes. Então pra começar vai dar certo. Hoje a gente vai começar a alteração aqui no salão, tá? A gente vai... O salão, deixa eu contar logo pra você, pra deixar de suspense. O salão, ele vai sair daqui de cima e ele vai lá pra baixo. Mas antes dele ir lá pra baixo, ele vai ter que fazer uma reforminha rápida. Coisa simples também pra gente poder transferir ele de cá para cá. E a loja vai ser aqui em cima, porque quem chega pro salão vai ter acesso, vai passar pela loja pra descer pra fazer cabelo. E as pessoas que têm necessidade especial, que não podem subir escada, lá embaixo já vai ser muito melhor. Por isso que o Júnior fez o portãozinho lá de madeira. Porque aí quem não puder descer e subir escada, entra por lá. Mas o movimento do salão... Opa! O movimento do salão vai ser por essa porta, pra quem passar pra fazer os cabelos já dar uma olhadinha na roupa. Então, em breve, isso aqui vai ser só a lojinha aqui em cima e a recepçãozinha, né? Pra gente ficar sentada aqui em cima. Lá embaixo vai ser o salão. Então, hoje a gente vai desativar esse lado aqui. Júnior vai tirar o espelho e essa cadeira daqui pra gente montar as araras nesse lado aqui e já organizar as roupas o quanto antes pra eu começar a vender. E depois, quando a gente desativar esse lado, a gente também vai botar mais arara mais pra frente. E em breve o salão desce pra lá, tá? Mas por enquanto eu vou deixar aquele canto ali pra eu poder ir trabalhando e também já ir montando as roupinhas. Então hoje o dia vai ser corrido, que eu não vou abrir o salão justamente pra poder organizar isso tudo. Gente, deixa eu fechar aqui a porta. Porque o Júnior tá fazendo ali as minhas araras. E olha como é que tá aqui o quarto. Estão vendo só? Tudo que eu comprei da loja, eu tirei e botei aqui. Porque eu vou só fazer a sobrancelha de uma cliente minha, que já tinha marcado. Então, eu deixei tudo aqui. Já etiquetei tudo também, já precifiquei tudo. Não dá pra mostrar pra vocês, né, meu povo? Porque são muita coisa, é muita roupa. Então, eu já quero pedir pra vocês me seguir no Instagram da loja Livesti. Eu vou deixar o Instagram aqui, ó. Que lá vocês vão estar sempre ligados. Eu vou fazer provador, mostrar algumas das roupas, né? Não tem como a gente mostrar tudo. Mas pra vocês verem a quantidade de roupa que eu comprei. Esses daqui são calçãozinhos pra José Miguel. Ele tava bem sem calçãozinho de usar em casa.
Então, eu comprei 4 calçãozinhos pra ele. O outro já sujou. Que ele passou o dia ontem trocando de calção, né? Desde a hora que eu cheguei. Porque ele ficou muito feliz com a comprinha. E essa daqui veio por engano. Eu acho que na hora que o rapaz dobrou as que eu escolhi, essa daqui veio junto, bem pequenininha. Tá vendo só? Não cabe em Zé. Então, essa daqui eu vou botar pra vender. Aí, deixa eu mostrar pra vocês também. Comprei pra José Miguel. O bichinho tava sem cueca. Sem cuecas. Então, agora, dessa vez, eu comprei pra ele algumas cuequinhas. Comprei, na verdade, eu comprei 10 cuequinhas pra ele. Agora, não vai faltar mais cueca. Estão vendo só? Como é lindinha. Depois, eu vou trazer também pecinhas infantis, né? Pra minhas clientes têm filho, têm filha. Então, eu também vou trazer depois pra elas. Hoje, eu trouxe só porque Zé Miguel tava precisando muito. Ele tá praticamente sem cuequinha nova, né? E as que ele tem tá bem apertadinha já. Então, eu comprei cuequinhas pra ele. Também comprei umas cuequinhas pra Júnior, mas não vou mostrar, que eu não sou obrigada a mostrar as cuecas do meu marido. Tá aqui minhas calcinhas também. Comprei calcinha pra mim, que eu só tinha 3 calcinhas. Agora eu tenho 5. Aí, meu povo, aqui estão as cuequinhas, né? Ó, muita coisa linda. Eu separei, aqui é só blusa, pra você ter, ó, uma ideia. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Mais de 25 blusas. Ali tem shorts, calças. Aqui tem mais calças. Temos conjuntos. Conjuntinhos aqui também. Macaquinho bem gostoso. A malinha bem gostosinha. Temos vestidinhos de malha também bem gostoso. Eu trouxe algumas peças em tecido, né? Mas a maioria foi malinha fria, né? Essas malinhas de algodão. Que é o que sai bem, que a gente sabe que é uma roupa que ela estira bem, né? Então não se perde. Conjuntinhos de tecido mesmo, eu trouxe bem pouco dessa vez. Na próxima vez eu vou trazer mais. Aí temos aqui mais vestidos. Esses vestidos estão maravilhosos. Para as meninas assim, que gostam de andar bem arrumada, pagando um precinho justo. Na verdade, tudo aqui tá com um precinho muito bom. As peças mais caras que tem, que são os conjuntinhos, né? Que eu vou revender a 80, 90, mais ou menos, porque são de tecido, né? Uma coisa mais refinada. Restante, meu povo, é tudo assim, um preço bem acessível. Tem peça de 20, de 25, de 30, né? Tem muita coisinha aqui nessa faixa de preço. Então, o mais caro que tem aqui que vocês possam imaginar é R$ 90. Então, tá show de bola. O restante dá para no bolso de todo mundo. Então, foi isso tudo que eu comprei. Deus multiplicou, né? Na hora que eu tava lá. Assim que eu cheguei, né? Eu já pedi para Deus. Já vinha pedindo meio de caminho. Na hora que eu cheguei lá, pedi para Deus me orientar. Porque eu tava perdida, né? Muitos anos sem viajar. Então, assim, eu não tinha noção do que eu ia encontrar. Graças a Deus, encontrei muita variedade. Peças boas, com preço muito bom, né? Que dá pra gente revender e não ficar tão caro pras clientes. Então, eu digo assim, não foi sorte. Foi Deus que me direcionou pra cada uma das bancas. E eu dizia pra Deus me mostrar, assim, eu me mostro as bancas com coisa boa, com preço bom. Porque eu também não gosto de vender coisa cara, não, né, meu povo? Eu gosto de vender pra realidade das minhas clientes, que eu sei que gostam de coisa boa e com precinho bom também. Aqui, ó, tem muita roupa, tem vestidos, né? Coisa linda. Muita coisa linda, graças a Deus. Aqui é só o comecinho. Tenho fé em Deus que tudo vai aumentar, né? Assim, eu vou aumentar a quantidade, vai sair, vai ter uma venda muito boa. Comprei só uns 50, 60 cabides, mais ou menos. Não sei se vai dar o suficiente pra todos. Mas eu deixo, assim, de cada modelo uma pecinha exposta e deixo também no estoque, né? Então, Deus é maravilhoso. Ele honrou, né, o seu compromisso e me ajudou nessa viagem. Desde o meu primeiro pensamento até a concretização da primeira compra, Deus abençoou, nos livrou de todo mal naquela estrada. E nos ajudou, né? Aqui temos também a pistolinha que eu falei pra vocês. Ó, a pistolinha pra botar lacre. Não sei se vocês já viram como é que lacra, né? Aquelas etiquetinhas assim, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, tão vendo? Aqui, ó, essa etiquetinha, tão vendo? Não sei se vocês sabem, mas eu acho legal. Muita gente não sabe como faz. E é assim, ó. Você pré-fura... Pera, deixa eu tentar furar aqui. Pera aí que eu mostro pra vocês. Ó, meu povo, como é que se faz? Deixa eu baixar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui tem uma etiquetinha de modelo. Eu deixo o precinho de à vista e precinho já com a taxinha de cartão. Então, digamos que aqui é uma pecinha de roupa. Você vem, a pistola já tá com os lacres, né? Os lacres não, isso aqui, eu não sei o nome disso aqui, tá certo? Aí você vem e posiciona o papelzinho do preço aqui. Escolhe um local da roupa que possa furar sem danificar. E, ó, bota ela aqui.
E olha que legal, o povo acha isso tão legal. Não é legal? Amei. Então a gente comprou isso, eu comprei isso aqui, né? Que é, na verdade, equipamentos para loja, então é investimento. E aí também compra a caixa, que vem com vários desse daqui, centenas e centenas de milhares. Então a gente comprou no Alecrim. Isso aqui não é para vender, né? No caso é um investimento. Inclusive não é tão baratinho. A pistolinha, R$32. Esse daqui, se eu não me engano, acho que foi R$28. E o pacotinho com as etiquetas custou R$10, certo? Essas coisas assim de equipamento dá pra falar pra vocês, né? O cabide, que vem com pegadorzinho, saía R$1,80. Lá em Santa Cruz saía R$1,50. Mas eu não queria trazer peso, né? Então é melhor comprar aqui. O rapaz divide em 4 vezes no cartão. A comprinha aqui deu uns R$190 dos cabides que eu mostrei pra vocês, né? Então, acho que deu tudo certo. Vou só mostrar ali o que Júnior tá começando a fazer. Não vai dar pra mostrar tudo hoje, tá? Porque a gente vai organizando aos poucos. Mas a gente continua no próximo vídeo. Começamos a nossa nova trajetória, né? De sacoleira, graças a Deus. E vai dar tudo certo, eu creio, em nome de Jesus. Então, espero que vocês tenham gostado. Vamos lá só ver o que o Júnior tá fazendo. Eu dei uma arrumadinha aqui no salão, que eu vou já atender uma cliente. E, ó, o que eu tenho aqui? Quem lembra que eu comprei esse home spray, né, pra casa? Ele é pra colocar na roupa de cama, né, tecidos de modo geral, tapete, cortina. E eu amo o cheirinho desse aromatizador de ambientes. E eu tenho ele, tenho refil lá em casa, né? Então, eu não quis comprar nada mais desses nas essenciazinhas. Lá em Santa Cruz também vendia, e na loja que a gente foi hoje também vendia. Mas eu amo esse cheirinho, e como é apropriado pra roupa, então eu vou colocar nas minhas roupinhas pra ficar tudo bem perfumadinho e cheirosinho e delicioso. E aí? José, o carpinteiro. Vamos ali só ver mais ou menos, não vamos mostrar... Porque o artesão que se preza, ele não gosta de dizer o que, que ele tá fazendo. Confere, seu? Confere. Ó, o portão que ele fez aqui. Temos uma bagunça aqui? Temos, porque estamos em obra. E aqui temos um carpinteiro. E as suas artes. Em breve vocês verão o que ele está fazendo. Dá pra ter uma noção, mais ou menos, dá pra ter uma noção. Tem tinta preta? Tem, pai? Tinta preta? Lá em casa tem um pouquinho de tinta preta. Pra dar um grau nisso aqui depois, ó. No ferro aí, ó. Gente, isso aqui vai ser a nossa arara, tá? Ele está improvisando aí pra combinar com a decoração do salão, que é rústico. Então tá bom demais, tá ótimo. Vamos continuando aí com essa pegada rústica e moderna. E vai dar tudo certo. Então, meu povo, vou ficando por aqui. Vou editar, já vou liberar esse vídeo pra vocês. Tá chovendo muito em Natal. Não dá nem pra ver Manhattan. Não dá pra ver Manhattan. Olha aqui. Chovendo muito, mas vai dar certo. Em nome de Jesus, então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Me contem se vocês gostaram, o que, é que vocês querem ver mais. Se vocês querem mais dicas. Ah, eu nem contei. Lá na hora, durante a viagem toda, né? Tem os ônibus, eles já têm os seus trajetos certos. E os pontos de parada, né? Para almoço, lanche. Então, a faixa de preço, mais ou menos, de comida nesses restaurantes sai mais caro, porque como vem muita gente lá de viagem, ele já bota logo o preço lá em cima. Um salgado, mais ou menos, R$8, por exemplo. Cafezinho, R$2, R$3, dependendo do tamanho, né? Aí tem almoço, tem janta, sempre tem muita comida. Então, no meio da estrada a gente se vira. Leva lanche na bolsa, leva muito lanche. Leva também remédio. Eu levei remédio para labirintite. Levei dipirona, mas era em gotas. E aí minha tia tinha... Ela tinha os comprimidos, né? Na volta eu comi salgado. E como eu tenho enxaqueca, labirintite, quando eu como salgado me dá ou tontura ou me dá enxaqueca. E aí na volta eu precisei tomar remédio, né? Então eu tomei. Na ida eu tomei pra labirintite, que devido à viagem, o balanço do ônibus, eu fiquei tonta. Então andar sempre com remédio na bolsa. Kitzinho de escova de dente, desodorante, perfume. Na verdade eu esqueci de levar perfume e desodorante. Ainda bem que eu sou uma menina cheirosa. Aí tomei banho, levei sabonete, tomei banho lá. Banho! Como é que a gente toma banho lá? Ao redor do centro lá de Santa Cruz, tem pousadas. Tem pousadas ao redor, aonde eles vendem o banho, né? É R$7 pra você tomar um banho. Um banheirinho simples, mas com a água bem forte de chuveiro. E tem sanitário também, pra quem quiser fazer o número tosco.
Então a gente pagou R$7 o banho, né? É opcional. Tem gente que vai e volta da viagem e não toma banho. Mas a gente tomou um banho pra vir refrescante, dormindo. Levar lençol, porque o ônibus que a gente vai é super gelado. Água, o ônibus sempre serve água. O que mais? Almoço. A gente comprou quem tinha lá, comeu sentada na porta do ônibus mesmo, até todo mundo arrumar as malas. Comprei a minha mala de sacoleira, comprei lá R$15 a bolsa de sacoleira, aquelas bolsas jeans bem grande, e peguei um carrinho emprestado do ônibus, porque se eu tivesse levado na mão eu não iria conseguir, porque eu estava com uma bolsa de mais ou menos quantos quilos, pai? Chuta, quantos quilos tem aquela bolsa? Uns 30? Uns 30, 40 quilos mais ou menos na minha bolsa. Não dá pra levar nos ombros. Então, os meninos lá do ônibus me emprestaram um dos carrinhos, né? E o que mais? Acho que só. Levem papel higiênico, vai que deu uma disenteria lá. Tem uma senhorinha que tava com dor de barriga, dizendo, a gente para no meio do caminho e faz barreira com o lençol. O povo lá se ajuda, graças a Deus se ajuda. Tem um pessoal lá que fica fazendo zoada enquanto a gente quer dormir, ou então escuta o celular nas alturas, mas viagem é assim mesmo, é um coletivo, né? Então a gente tem que aguentar. Então, eu espero que vocês tenham gostado, vou trazer mais vídeos, tá certo? Na próxima viagem que eu for, eu gravo também pra vocês, e assim a gente vai desenrolando aqui mais um tema pro nosso canal. Se você tem vontade de botar lojinha de roupa, tá? As opções pra gente aqui do Nordeste de roupa boa e barata é Santa Cruz de Capibaribe, que é em Pernambuco, aonde a gente foi. Também tem Caruaru, em Pernambuco. Tem Toritama, também em Pernambuco. Cada um desses locais são viagens em dias diferentes. Não é num dia só para fazer esses locais, tá certo? E também temos em Fortaleza. Também eu quero ir em Fortaleza em breve e eu levo vocês com a gente, tá certo? Então, esses são os pontos de revendas para quem quer vender roupa aqui no Nordeste, tá? Mais uma vez, eu lembro a vocês, não é fácil, não é brincadeira. Quem vê close não vê corre, né? Não vê a gente suando lá na feira, se protegendo, correndo risco. A gente pode passar mal também na estrada, pode acontecer assaltos na estrada, o ônibus pode ser multado, né? Porque a gente sabe, meu povo, a gente sabe que esse negócio aí, a gente tem que se virar nos 30, então não dá pra pagar imposto de tudo, porque ali é o povo tudo batalhando pra ganhar o seu pãozinho de cada dia. E a gente sabe que a fiscalização bate em cima, né? Então, o principal risco, o maior risco, é a fiscalização, né? Assim, maior frequência. Risco de acidente também temos, mas a vida tá na mão de Deus, ele já escreveu a nossa vida no livro da vida, então o dia que a gente vai morrer num ônibus ou sentado num sanitário, eu creio nisso. E risco de assalto também, tá todo mundo sujeito de perder dinheiro, às vezes a gente perde dinheiro lá na feira. Eu, por exemplo, eu ia passando por umas senhorinhas e a bolsa de uma delas estava no chão, e eu disse, olha a bolsa no chão, e devolvi para ela agradeceu muito, porque estava todo o dinheiro dela lá, né? Então, tem muitos riscos, para quem já está na reta final da questão da venda, de começar a venda, tem o pessoal do fiado, que quer dar o calote, né? Então, não é fácil, mas para quem já tem o costume, né, já sabe se virar nos 30, eu não comecei agora, eu já tive minha loja em outro tempo, então já tenho uma certa experiência, um pouquinho, né? Já passei por algumas coisas e já adquiri experiência. Então, meu povo, agora eu vou acabar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o seu legal, se inscreva aqui no canal e até o próximo vídeo. Tchau!